Agora, aqui na rua Maria da Fré, para você ter uma ideia, tá aqui, ó. O que é que tem? O que é que tem na minha mão? Fio. A farra do fio, aqui na Maria da Fré, em frente, o 685. E o fio vem para onde? Aí, o fio vai para a sarjeta, ó. Tudo aqui é fio na sarjeta. E segue na sarjeta. Tá aí, ó. Tá vendo o fio na sarjeta? Tá aqui, ó. Fio na sarjeta. E vai. E vai. E vai. Uma pouca vergonha. Isso acontece na cidade de São Paulo e aqui na Vila Presidente. E aqui, ó, o fio atravessa a rua aqui, ó. Atravessa a rua pelo asfalto. E vai. E segue. E desce mais fio. Tá aqui, ó. Mais fio desce aqui, ó. Na minha mão, na minha mão, na minha mão. Na minha mão. Com mais fio aqui, ó. Aí, ó. Uma pouca vergonha. Ninguém fala nada e a coisa continua aqui na Vila Prudente, ó. Tá aí, ó. Na Maria da Fré. Isso faz parte da subprefeitura punir as concessionárias que estão fazendo isso. É um relaxo. Parece que o pessoal troca o que tem que trocar e deixa o resto no chão. Alguém que pegue e que tire daí. Maria da Fré. Aqui na Vila Prudente, imagino o que não acontece nas barrancas do córrego oratório. Não dá para ser dessa forma, não. Tem que responsabilizar as concessionárias. O prefeito Bruno Covas não aceita isso. E a população não paga por isso. Olha aí. Dá para acreditar? Se não filmar, você não acredita.